Olá, boa tarde. Sou a professora Luciana. Trabalho junto com a professora Juliana Faust, com uma turma de TA, no período vespertino. A proposta de trabalho que nós trouxemos hoje será a construção de um ninho de pássaros. Nós sabemos que nós estamos na estação da primavera e junto com as flores vêm os pássaros. Então, o desafio será construir um ninho de pássaros e vamos estar utilizando então os materiais que nós temos dispostos na natureza, no meio onde nós vivemos, certo? Então, dessa maneira, nós vamos ajudar os pássaros a construir os ninhos e vamos aguardar para ver se eles vêm. Então, aqui eu construí um ninho com as coisas que na verdade tinha no meu jardim, né? Então pode ser folhas, galhos de árvores, né? E depois nós vamos colocar este ninho lá no jardim, em uma árvore e esperar para ver se o passarinho vem, ok? Não é para colocar aqui não, aqui eu vou colocar dentro de casa só para a gente fazer de conta, para colocar lá fora mesmo, certo? Os objetivos deste desafio, dessa proposta, é reconhecer as características da estação da primavera, explorar diferentes materiais e texturas, também despertar um interesse pelo meio ambiente e também desenvolver a percepção tátil, visual e também auditiva. Por quê? Porque nós vamos ouvir também um vídeo que é do Vivaldi. Neste vídeo que vocês vão assistir, vão aparecer várias imagens de pássaros nos seus ninhos.